Olá, meus amores, sejam bem-vindos a mais uma receita. No vídeo de hoje você vai aprender a fazer essa deliciosa pizza de liquidificador. Super rápida e fácil, então vem comigo. Vou começar adicionando dois ovos inteiros. Meia xícara de óleo. E uma xícara de leite. Todos os meus ingredientes estão em temperatura ambiente, tá? Agora eu vou adicionar 2 xícaras de farinha de trigo. A minha xícara é de 240 ml. Vou adicionar também 1 colher de chá de sal. Agora é só bater por uns 2 minutinhos. Prontinho, já bati aqui por 2 minutos. Agora eu vou colocar 1 colher de sopa de fermento em pó e bater novamente só para misturar. Vou passar essa massa para uma forma untada com margarina. E é importante você usar uma forma grande, tá, gente? Para sua pizza não ficar muito grossa. Então, se a forma for maior, você vai conseguir espalhar melhor e a camada vai ficar mais fininha. Já me deixem aí nos comentários sugestões de sabores de pizza que vocês gostariam de ver aqui, tá? Pizza de chocolate, de banana ou o sabor da sua pizza favorita que você gostaria de aprender. Deixem aí nos comentários que eu vou fazer para vocês. Gente, o comentário de vocês é muito importante. Assim eu vou saber se vocês estão gostando da receita e que tipo de receita vocês gostariam de ver aqui no canal. Prontinho, já espalhei bem aqui na forma. Agora eu vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. Por 10 minutinhos, tá? Prontinho, assei por 10 minutos e agora a massa já está pronta para a gente rechear. Vou começar colocando molho de tomate. O molho de tomate é aqueles do sachê que já vem pronto mesmo, tá, gente? E a quantidade é a gosto, tá? Já coloquei o molho, agora eu vou colocar a mussarela fatiada. Eu estou usando 300 gramas de mussarela. Coloquei a mussarela. Gente, pode caprichar na mussarela, né? Porque pizza sem queijo não dá, né? Agora eu vou colocar 1 linguiça calabresa cortada em fatias bem fininhas, tá? Tem que ser bem fininha mesmo, tá, gente? Pra na hora que ela for pro forno, ela fritar. Terminei de colocar aqui a calabresa. E se você gosta da pizza de calabresa tradicional, é essa aqui, tá, gente? Só a mussarela mesmo e a calabresa. Mas eu vou dar uma incrementada. Eu vou colocar cebola cortada em fatias fininhas. Coloquei a cebola, agora eu vou colocar também o tomate cortado em fatias fininhas, tá? Essa parte, gente, é opcional, tá bom?
Prontinho, terminei de colocar o tomate. Agora eu vou colocar mais um pouquinho de calabresa. Terminei de colocar a calabresa, agora a gente tá faltando aqui um ingrediente que tem que ter em toda pizza. Orégano, né, gente? Mas se vocês não gostam, não precisa colocar. Eu gosto de colocar o orégano porque dá aquele cheirinho delicioso de pizza. Gente, quase ia me esquecendo de falar. Aqui com o orégano eu coloquei também um pouquinho de manjericão. Misturei os dois e coloquei aqui por cima da pizza. Para finalizar, eu vou colocar um pouquinho de azeite aqui por cima, mas essa parte também é opcional. Gente, olha só como nossa pizza já está linda. Imagina depois que ela for pro forno e começar a sair aquele cheirinho de pizza pela casa. Nossa, maravilha, né, gente? Eu não sei vocês, mas esse é o meu sabor favorito de pizza. Gente, me conta aí nos comentários qual o seu sabor favorito de pizza. Agora eu vou levar novamente ao forno pré-aquecido, 180 graus, de 10 a 15 minutos. E é só isso, gente. Vocês viram só como essa pizza é fácil? Vou levar no forno e já volto para mostrar para vocês como ela ficou de pertinho. E a nossa pizza já ficou pronta. Gente, olha só o resultado maravilhoso dessa pizza. Além de linda, fica incrivelmente saborosa. Eu confesso pra vocês, gente, que eu amo pizza, mas eu já deixei de fazer por conta de ter que ficar sovando a massa lá por 10 minutos e tal. Eu prefiro fazer essa de liquidificador, que é bem rápida, fácil, não tem erro. Se você nunca fez pizza, pode fazer essa receita porque eu tenho certeza que você vai gostar. Além de rápida, é muito fácil, não dá trabalho, gente. Você só vai sujar aí o liquidificador, então é bem rapidinho. E agora é a hora que todos vocês estavam esperando. Vou mostrar pra vocês essa delícia de pertinho, gente. Olha esse queijo derretendo, gente, ninguém consegue resistir, né? Vocês nem imaginam o cheiro maravilhoso que está aqui na minha cozinha agora. E a massa dessa pizza, gente, fica super fofinha, fica uma massa bem fininha, tá? Não fica aquela massa grossa, fica fininha, fica deliciosa. E essa foi a receita de hoje, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gosta do meu trabalho, não esquece de deixar aquele like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ativa o sininho para você não perder nenhuma receita. Estamos aí rumo aos 50 mil inscritos. Gente, eu agradeço cada um de vocês por ter chegado até aqui e peço muito a ajuda de vocês para a gente chegar a essa meta de 50 mil até o final do ano, gente. É difícil, mas se vocês me ajudarem, a gente consegue, tá bom? Pra você que ficou comigo até aqui, um super beijo. Nos vemos na próxima receita. Tchau!